Olá, pessoal! Estamos fazendo um serviço na Fiona Caminhão Bombeiro. Foi um dia longo. Me desculpem. E agora? O que temos, mecânicos? Acho que isso é seu, Azul. Mas o que estávamos fazendo mesmo? Está tudo feito! Santa chave de fenda! Isso foi rápido! Ufa! Ainda bem que parou de chover. Podemos continuar o piquenique. Sou nova aqui. Cat es mi nombre e resgatar é meu esporte. Estou aqui para deixá-los a salvo. Olá, Cat. Sou o Gecko e esses são os mecânicos. Estávamos no piquenique. Quer se juntar a nós? Vocês têm sanduíche de atum? Acho que sim. Sobrou algum aí, Chili? Chili! Estou indo! Essa não! Tem muita lama! A Chili está em apuros! Vamos, Helena! Precisamos resgatá-la! Não consegui! Tenha calma, Chili! Mantenha firme, Azul! Eu não alcanço! Gecko, use o guarda-chuva! Ufa, foi por pouco. Prontinho, Chili. Formamos uma boa equipe, Gecko. Concordo. Valeu pela ajuda, Cat. Olá, pessoal. Hoje a Vicky está aqui para alguns reparos. Já estamos dando os toques finais. Obrigado, Amarelo. Pegue a chave de fenda, por favor. Cuidado, mecânicos. Essa mangueira está cheia de ar gelado. É assim que a Vicky congela os sorvetes. Amarelo, não toque nesse botão.
Que frio! Obrigado, mecânicos! Vocês me salvaram. Agora, vamos terminar os reparos da Vicky. Obrigado, Vicky. Tchau, pessoal. Olá, pessoal. É véspera de Natal. E as luzes estão prontas. Perfecto, Gecko! É ótimo passar a noite buena com você e os mecânicos! Faça um desejo! É uma estrela cadente! Eu acho que aquilo não é... Essa não! É Papai Noel! Foi a última vez que fui à oficina do Weasel fazer reparos. Papai Noel, está tudo bem? Eu estou bem, mas o meu trenó não está nada bem. Esses presentes precisam ser entregues antes que amanheça. Vamos precisar substituir o motor na garagem. Mas com a ajuda da Helena, podemos fazer o trenó funcionar de novo e entregar todos os presentes também. Peguem as ferramentas, é hora de consertar. E enquanto consertamos, também vamos rimar. Antes de tudo, levamos o trenó pra dentro. Ele já vai partir a qualquer momento. Os esquis estão velhos, em péssimo estado. Temos que trocá-los um de cada lado. Será que com a Helena pegamos emprestado? Estão bem ali! Obrigado, Cat. Encaixamos direitinho os dois esquis. Vamos bem rápido, precisamos partir. Agradeça a Helena por nos ajudar a esses presentes de Natal entregar. Incrível! Obrigado, Gecko. Você só se esqueceu de uma coisinha. Muito obrigado. Rápido, Cat! Já está quase amanhecendo! Muito bem, mecânicos festivos! Nós salvamos o Natal! Agora para a garagem! Bom, Papai Noel, parece que tem só mais um presente para entregar. É mesmo? Nós esquecemos de alguém? É o seu presente! Feliz Natal, Papai Noel! Oh, obrigado, Gecko. Você é mesmo um verdadeiro amigo. Feliz Natal e até a próxima. Oi, pessoal! Estou pintando o Bob, o ônibus, de novo. E a vovó está brincando de polícia e ladrão com os mecânicos. Ahá! Pegamos o ladrão vermelho em flagrante. Oh, Bob! Você parece pronto para me levar para casa com estilo. Bob? O que há de errado, querido? Bob perdeu energia. Deixe-me checar sua bateria, amigo. Pelas minhas ferramentas! A bateria do Bob sumiu. Um ônibus elétrico não pode se mover sem bateria. Vamos encontrar a bateria do Bob. Detetives mecânicos, procurem por pistas. Ahá!
Nossa primeira pista. Esses parafusos são do Bob. Mas essas pegadas não são. Parece que temos um verdadeiro ladrão à solta. Siga a trilha. Você não acha que as minhas novas luzes são espetaculares? Minha nova placa atrairá mais clientes do que você jamais conseguirá, sapo! Como você está alimentando essas luzes, Sr. Weasel? Olha, é a bateria do Bob. Bom, é que eu só peguei emprestado para alimentar as minhas lindas luzes. Mas o Bob precisa da bateria para alimentar seu motor. Vamos levar de volta para ele. E como ficam as minhas lindas luzes? Esses fios inúteis não alcançam a tomada. Pegue suas ferramentas, é hora de consertar. Enquanto consertamos, nós vamos remar. A vovó o guincho da Tilly vai usar para baixar a bateria e em seu lugar colocar. Vamos garantir que todos os seus fios estão a conectar e prendê-los com os parafusos que a Azul estava a coletar. A bateria fornece a eletricidade que faz com que as rodas de Bob se movam em alta velocidade. Pelo menos Bob está com força total de novo, porque eu preciso me sentar um pouco. Pode me deixar em casa, querido, por favor? Obrigado por ter vindo, vovó. Socorro! Gecko! Me ajuda! Vamos lá, mecânicos. Vamos ajudar o Sr. Weasel. Tchau, pessoal. Azul! Azul, cadê você? Olá, pessoal. Hoje estamos aqui fora porque a escada da Fiona está travando. Ela é muito comprida. Vou aproveitar para checar seus pneus. Azul, alguém poderia pegar o macaco? Muito bem, vermelho. Vou pegar a chave inglesa. Minha nossa! Não se preocupe. Já vamos tirá-lo daí. Verde, amarelo, peguem um cobertor. Tive uma ideia. Vermelho, quando eu disser pula, você pula. Tá bem? Pronto, pula! Oh! Azul, é hora de ser o herói. Está pronto? 3, 2, 1, vai! Tudo bem, pegaremos vocês. Ufa! Você salvou o dia, Azul? Viva o nosso herói! Vem cá, super mecânico. Vamos consertar a Fiona. Nos vemos em breve. Tchau! Olá, pessoal. Estamos prestes a instalar o aparelho novo do Trevor. Verde, pode me passar o... Verde? Verde! Verde! Cadê você? A Verde está regando a sua árvore favorita. Uou! Sai da frente, baixinha! Eu vou construir o meu novo café meia-boca. E essa árvore aí tá bem no meu caminho. Sai, lata de lixo! Essa árvore já era! Senhor Weasel, você não pode cortar a árvore favorita da Verde. Por que não?
É só uma árvore estúpida! Porque... Au! Maçãs! Ahá! Isso me deu uma ideia! Trevor! Pelos meus bigodes! O que está fazendo? Viu, Sr. Weasel? A árvore é importante. Ela dá maçãs deliciosas. Você não precisa de um café meia-boca quando se tem esta árvore. Você acha que eu prefiro ter maçãs para comer do que... Tá uma delícia! Estou orgulhoso de você, Verde. Você foi corajosa e protegeu essa árvore. Bom trabalho! Você está certo, Verde. É um incêndio. Mas parece que a Fiona, o caminhão dos bombeiros, está a caminho. Oh, não! A mamãe e o bebê caminhão estão brincando de corrida. Eles estão fazendo tanto barulho que não estão ouvindo a sirene da Fiona. Fiona, é hora de colocarmos uma sirene mais alta em você. Vamos, mecânicos. Vamos colocar a sirene nova da Fiona. Certo? Você precisa de som ion bem alto. Pronto. Toque a sirene, Fiona. Isso não tá certo. Parece uma campainha. Vamos tentar de novo. E esse parece um rugido de dinossauro. Nós precisamos de um ion. Agora sim. Mas o som precisa ser muito mais alto. Aquele cone de trânsito deixou sua voz mais alta, Amarelo. Talvez algo do tipo funcione com a sirene. Isso é o que eu chamo de um alto ion. Tchau, Fiona. Obrigado por visitar a oficina do Gecko. Essa é a Fiona. Qual é o problema? Sua mangueira não está funcionando? Deixa eu dar uma olhada. Fique tranquila, Fiona. Resolverei isso agora mesmo. Vou pegar minha chave inglesa. O quê? Venham, mecânicos, me deem uma mãozinha.
Você está bem, Amarelo? Bom, acho que o problema foi resolvido. Obrigado por ter vindo à garagem do Gecko, Fiona. Tchau! Oi, pessoal. A Caminhão Bebê veio brincar com os mecânicos. Eu já vou brincar. Eu só preciso terminar de trocar os pneus da Fiona Caminhão de Bombeiros. Alguém precisa de ajuda. Essa não! É um incêndio! E a Fiona não pode ajudar. Ela ainda precisa trocar o pneu. O que vamos fazer? Ahá! É isso! O lava-jato! Caminhão Bebê, gostaria de ser um caminhão de bombeiros por um dia? Vai lá, Caminhão de Bombeiros Bebê! Está tudo bem, Trevor. Não precisa ter medo. Os bombeiros do Gecko estão aqui. Essa não! Temos um vazamento! Pega a mangueira, Vermelho. Prontinho, Vermelho. Sem problemas, Trevor. Ah, e muito bem, bebê. Você é um excelente caminhão de bombeiros. Tchau, pessoal. É hora de repintarmos a placa, mecânicos. Azul, você e o Amarelo podem pegar a tinta verde e levar pro telhado? Essa não. A Fiona danificou o para-choque. Vamos consertá-la lá dentro. Verde, você pode pegar uma cola forte, por favor? Não era pra cola ser verde. Eles devem estar com a cola. Vermelho, rápido, suba no telhado. Vermelho. Teremos que achar outro jeito de subir. Caramba! Vocês ficaram grudados. Vamos tirá-los antes que a cola seque totalmente. Fiona, podemos usar sua mangueira, por favor? Relaxem, mecânicos. Logo estarão livres. Bom trabalho, pessoal. Eu e a Fiona ficamos novinhos. O dia está muito agradável. Mas o que é aquilo? Uou! Com esse balão gigante, encontrarão a minha oficina a quilômetros de distância. Quem será agora? Eu estou ocupado. Max? Precisa encher os pneus? Então tá. Espere. O
Sr. Weasel não está enchendo os pneus com ar. Ele estava usando o hélio do balão. Ou seja... Não entre em pânico! Estou indo! Santa chave de fenda! O quê? Como assim minha culpa? Não se preocupe. Daremos um jeito. Max, se eu esvaziar os seus pneus, a gente consegue descer igual a um balão. Consegui, Max! Vá para a garagem! Prontinho, Max. Novinhos em folha. O quê? Você vai ver só, Gecko, assim que o meu balão estiver pronto! E aí, pessoal? Estamos na base da Cat. A Helena precisa de lâminas novas. Uma musiquinha enquanto trabalha. Agora só precisamos prender as novas lâminas da... Estamos sem eletricidade. Deve ter dado um apagão. Ah, não! A Helena não pode voar. Meu sistema de aviso não funciona. E se tivermos emergências? Espera, pessoal! Eu tive uma ideia! Com essas lâminas, construímos uma turbina eólica e geramos energia com o vento. Quase! Obrigado, vermelho! Não pode soltar! Quando a turbina estiver funcionando, o vento vai girar as pás e gerar energia limpa para toda a base da Cat. Agora, Cat! Vermelho! Já pode soltar agora! Cuidado! Não era pra você tentar voar. Viva! Prontinho! Trabalhamos juntos em equipe para criar uma energia que é bem limpinha. Oi, pessoal! Estamos no canteiro de obras com nosso amigo Dandy. Oi! Ele está ensinando a Caminhão Bebê e o Vermelho a serem bombeiros. Caramba, eu também estou super animado! Agora, recrutas, a próxima lição é... lutar contra o fogo! Olha, Eric construiu um lugar seguro para acender um incêndio de prática para o Dandy. E para apagar o fogo, o que devemos fazer é jogar água nas chamas. Hora de pegar sua mangueira! Segurança primeiro, Vermelho. Vamos arrumar o capacete. Pronto. Peguei você, amiguinho! Isso é o que eu chamo de combater um incêndio! Uau! Bom trabalho, pessoal! Fiona! Cuidado! Dandy salvou a Fiona! Sem
está aqui para lidar com o perigo. Mas como você vai descer aqui? A próxima lição é usar a escada da Fiona para resgatar alguém preso no alto. Como eu. Essa não. A escada da Fiona não alcança. Pelas minhas ferramentas, o Dundee pode cair. Precisamos de uma escada maior. Rápido! Já sei! Para alcançar Dundee, vamos juntar as escadas da Fiona e da Caminhão Bebê. Pegue suas ferramentas, é hora de consertar. E enquanto consertamos, nós vamos rimar. Bem rápido os parafusos devemos soltar, porque não podemos com o tempo contar. Apertar bem os parafusos é o melhor, para que a escada fique bem maior. Para encerrar e ficar bem legal, prendemos o balde do Eric no final. Dundee, entre no balde agora! Mergulho do Dundee! Obrigado, bravos recrutas! Ufa, todos estão seguros. Obrigado, amigo. Você nos ensinou muito hoje. E vocês ensinaram a mim o verdadeiro significado do trabalho em equipe! Tchau, pessoal! Olá, Verde. Vamos colocar essas coisas na Tilly. Opa! Com licença. Esse sofá precisa ser descartado. Ele virou entulho. É a família Caminhão. A Caminhão Mamãe, a Mamãe Recicladora e a Caminhão Bebê. Oh, essa não! Coitadinha. Essa deve ter doído. Se ao menos houvesse uma forma de amortecer. Mas o que foi? Teve uma ideia? Tcharam! Já terminamos! Isso deve amortecer a sua queda. De nada, Caminhão Bebê. E obrigado, Mamãe Recicladora. É sempre bom transformar coisas velhas em algo novo. Olá, pessoal. Eu estou testando Miles, a motocicleta, e... o acelerador dele está ficando preso, então é difícil de diminuir. Pare! Já era hora de consertarmos isso. Vou ver se tem outra dessa na garagem. Vamos lá, pequenos. Ops! Eu ajudo a procurar, vovó. O rádio ainda está quebrado. Não se preocupe, o Gecko vai consertá-la. Oh, miau, uau, olha só você. Eu sempre quis andar em uma motocicleta. Uhul! Telemotocicleta! Prontinho, Miles. Vovó, vai precisar da chave de fenda? Algum problema, vovó? O gato pegou sua língua? Não, ela pegou minha motocicleta. O acelerador tá preso. Não consigo parar. Santa
chave de fenda! Se segura, Cat! Temos que nos apressar. Vamos, Gek. Posso pilotar você, querida? Sabe pilotar um helicóptero? Estou um pouco enferrujada, mas uma vez pilota, sempre pilota. Cat, você está bem? Gecko, essa moto está fora de controle. Não dá pra parar. Porque nós ainda estávamos consertando. Eu deveria ter perguntado. Espera, quem tá pilotando a Helena? Não dá tempo de explicar. Eu tenho um plano. Vovó, pode me abaixar? Para minha amiga poder ajudar, trouxe o que a velocidade do Miles irá reparar. Rápido, Gecko! Eu não gosto da água! Freia agora, Cat! Me desculpa por pegar a moto emprestada, Gecko. Bom, na verdade, o Miles é amigo da vovó. Uau! Deve ser a vovó do Gecko. Eu sou a Catalina Felina, mas meus amigos me chamam de Cat. Prazer em conhecê-la. Se quiser algumas aulas de moto, é só me pedir. Eu posso ajudar. Você tem a melhor vovó de todas. Bom, obrigada, querida. Eu gosto dela, Gek. Até a próxima. Tchau! Oi, pessoal! Substituímos as rodas antigas do Trevor por novas. Seus pneus traseiros são enormes, com banda de rodagem profunda para ajudar na aderência na lama. E como agradecimento, Trevor nos fez um labirinto para brincar. Sai da frente, sapo! Eu vou primeiro! Boa sorte, Sr. Weasel! Não se perca! Vai, Tilly Reboque! Vamos encontrar o caminho através do labirinto. Ah, não tem passagem! Esse labirinto é muito difícil! E agora está chovendo! Eca! Ops! Por aqui não, pessoal! Vamos para o outro lado! Ah! Esse labirinto está quebrado! Nós temos que vencer o Gecko! Vamos cortar caminho! Eu adoro labirintos! Sai da frente, seu sapo consertador! Essa não! A chuva deixou tudo lamacento! E Sly está preso! Santa chave de fenda! A Tilly também! Ah, estamos presos nesse labirinto miserável e lamacento pra sempre! Não se preocupe, Sr. Weasel. Sempre há esperança. E eu tive uma ideia. Cat, na escuta! Olá, Gecko! Estamos presos no labirinto e precisamos das rodas velhas do Trevor para ajudar Tilly a se mover na lama. Não problema, Gecko. Posso usar o braço da Helena para ajudar. Alguém encomendou 2 rodas e um eixo? Valeu, Cat. Agora é com a gente. Pegue suas ferramentas, é hora de consertar. Enquanto consertamos, nós vamos rimar. Trocamos as rodas da Tilly pelo conjunto que estava entulhado, para que ela possa se agarrar ao solo que está todo molhado. Um eixo mais longo do que a Tilly tinha antes, para 2 rodas grandes com pneus gigantes. Com suas novas rodas, podemos facilmente supor que Tilly, o reboque, agora é Tilly, o trator. Esperem por mim! Está dando certo. Agora vou guiá-los pra fora daqui. Agora vire à esquerda. Quase lá. Agora à direita. Conseguimos! Muito bem, pessoal. Mas eu serei o vencedor! Mamãe! O trabalho em equipe foi o vencedor. Tchau, pessoal! Vai, Max!
Que barulho todo é esse? Bela aterrissagem, Max. Essas novas molas de suspensão ajudaram você a aterrissar bem suave. Não vamos precisar do plano de backup, né, Vermelho? Eu só preciso fazer uns últimos ajustes. Você quer ser mais como seu irmão, não é, Molly? Espere por mim, aqui. Eu vou colocar suspensões bem melhores nas suas rodas do que as do Gecko. Você vai ver. Tá quase pronto, Max. Mas o quê? Pula mais do que eu esperava. Essa não. A Molly está pulando demais. Temos que dar um jeito nisso. Rápido, Vermelho. Plano de backup. Preparado? Agora, Vermelho. Use o plano de backup. Tá tudo bem agora, Molly. Eu sei que você só queria ser mais como seu irmão. Vamos ajeitar essas molas, tá bom? Vai, Molly! Então o Gecko acha que tem molas melhores do que as minhas. Essas molas novas são melhores e vão te ajudar a aterrissar. Então, tchauzinho, Molly. Você já pode ir brincar. Olá, pessoal. Nós cavamos este buracão para que eu pudesse consertar um cano que estava vazando. Vamos lá, mecânicos. Vamos limpar vocês. É quase hora de dormir. Obrigado pela sua ajuda, Eric. Tudo limpinho, mecânicos. Não precisam se preocupar. Não tem nenhum escorpião por aqui. Santa chave de fenda! É um escorpião gigante! Espera! Já entendi o que aconteceu. Venham aqui, bobinhos. Nem sempre as coisas são o que parecem. Primeiro, vamos tirar toda essa lama de você. Viram só, mecânicos? Ele não é um escorpião gigante. Ele é o nosso amigo Eric. Agora vamos consertar esse braço escavador. Peguem as ferramentas, é hora de consertar. Chave canhão e ômega. E enquanto consertamos, também vamos rimar. Vamos lá, mecânicos. Não temos tempo a perder. Todos os parafusos temos que remover. Os pistões hidráulicos deixam Eric fortão. Vamos colocá-los todos em seus lugares, então. Agora tudo pronto, está consertado. Mas olhe para a estrada, tome mais cuidado. Bom trabalho, mecânicos. Deixamos o Eric forte e poderoso de novo.
Olá, pessoal! Boas-vindas à grande corrida, onde eu, o Ivor Weasel, provarei que sou o mecânico mais rápido da cidade. E eu farei isso com o meu caminhão monstro com turbo. Relaxa, Tilly. Não precisamos de turbo para vencer. Você nunca me decepciona. Pronto, Gecko? A corrida começará quando a luz ficar verde. Preparar? Apostos? Vai! Vamos nessa, Tilly! E eu estou ansioso para ostentar a minha medalha de ouro. Ela vai combinar muito com o meu relógio. É isso aí, Tilly. Mantenha o ritmo. Ativar o modo turbo! Não pare, Tilly. Estamos correndo pro resgate. Nós vamos afundar! Socorro! Acalme-se, Sr. Weasel. Vamos tirá-lo daí rapidinho. Creio que tenha vencido honestamente. Mas da próxima vez, eu serei o vencedor! Ai, que nojo. Vem correndo pra mais diversão na garagem do Gecko. Tchau! Tudo pronto, mecânicos? É véspera de Natal e a garagem ficou perfeita. Já sabem o que querem ganhar? Oh, ainda não, Azul. Escolha alguma coisa. O Papai Noel está chegando. Uau! Olha só, e não é que ele já estava chegando mesmo? Oi, Papai Noel. Gecko, preciso da sua ajuda. Minhas renas estão doentes e meu trenó não consegue voar. E os presentes pelo céu eu preciso entregar. Se eu não puder entregar todos esses brinquedos, não haverá Natal para as crianças do mundo inteiro. Não se preocupe, Noel. Iremos ajudá-lo. Já sei. A equipe do Gecko salvou o Natal. E agora eu entrego um presente especial. É o que eu queria. Obrigado, Noel. Já decidiu o que você quer, Azul? Quer dar uma volta no meu trenó? Então vamos! Não te deixarei só! Ho, ho, ho! A garagem do Gecko deseja a todos um Feliz Natal! Feliz Natal! Azul, pode me dar a chave inglesa? Oh. Isso não é uma chave inglesa, Azul. É uma colher de pau.
Deve ser a Caminhão Bebê. Por que ela está tão empolgada? Lhes apresento a nova aquisição da oficina Weasel, o guincho eletromagnético. Como é que desliga? Essa não! Minha nossa! O Sr. Weasel ficou preso no guincho. Está tudo bem, Gecko. Você poderia desligar o guincho girando aquele parafuso ali? Azul, espere! O ímã atrai todo tipo de metal. Não! Mecânicos! Eu sei, mamãe recicladora. Tenho que desligar o guincho, mas não posso usar nada de metal. Já sei! A colher de pau! Acalmem-se, amigos. Não esquentem a cabeça, pois eu trouxe uma ferramenta de madeira. Isso não vai funcionar. Vocês estão bem? Que bom! Nos vemos em breve aqui na garagem do Gecko. Tchau! Olá, pessoal. Estamos indo visitar a Cat. E ela me pediu que levasse algumas coisas especiais que eram do meu avô. E lá vamos nós. Uau! Cat! Está aqui? Nós vimos sua linda exibição e... Calma-te, Gecko. É só uma pintura de rosto para o Dia de los Muertos. Dia de los Muertos? O que é isso? Quer dizer Dia dos Mortos. A minha família comemora esse feriado para se lembrar dos nossos entes queridos que já se foram. Minha madre, minha mãe, era uma ótima pilota. Essa era a bússola dela. Você tem alguma coisa que era do seu avô? O meu avô era um inventor. E antes de falecer, ele criou os famosos óculos Gecko. Um dispositivo para te ajudar a enxergar em todas as situações. Eu conheço essa buzina. É Bob, o ônibus. Parece que ele está com problemas. Isso não é bom. Está escuro demais, eu não enxergo. Gecko, bem na cá. Podemos encontrar o Bob com os holofotes da Helena. Boa ideia, Cat. Ainda está escuro. Não consigo vê-lo. O que o vovô faria? Não precisamos de uma luz extra. Esses óculos Gecko funcionam melhor à noite. Ali, estou vendo o Bob. Vamos fazer um pouso. Vou passar um rádio para ti. Que bom que o ouvimos, Bob. Parece que a sua bateria acabou de vez. Podemos recarregá-lo na minha base. Perfeito, Cat. E com o reboque podemos fazer o Bob andar. Uma bateria esgotada não é um grande problema. Vamos sair daqui sem nenhum dilema. Prontinho. Sua bateria estará cheia ao amanhecer. Você fez um excelente trabalho encontrando o Bob no escuro, Gecko. Graças a você, vovô. Seus óculos Gecko salvaram o dia. Mesmo que não possa mais vê-lo, o seu avô ainda está com você, Gecko. Sim, e isso é muito bom. Olá, pessoal! Eu sou o Gecko. Hoje é um dia muito especial. É a primeira vez que a Caminhão Bebê vem até aqui.
Por isso, ela será recebida com as boas-vindas especiais da nossa garagem. Olá, bebezinha! Você está com medo? Não precisa, está em boas mãos. Né, mecânicos? Volte aqui! Espere! Essa não! Ela ficou com medo e foi embora. Não precisa se preocupar. Vamos encontrá-la. Ei, mecânicos! Temos que encontrar aquela bebezinha. Coitadinha. Onde ela está? Ah! Você está se escondendo? Ainda está com medo? Olha só. Eu também. É a primeira vez que vai à garagem. A gente queria te dar nossas boas-vindas especiais. Sentimos muito por ter te assustado, mas eu prometo que cuidaremos muito bem de você. Você aceita? As portas se abrem rapidamente. É porque um veículo precisa da gente. Tenha um excelente dia. Você foi corajosa. De nada, caminhão bebê. Muito obrigado por terem vindo à garagem do Gecko. Tchau!